preparador físico da equipe. Vocês vão fazer um treinamento igual o dos atletas. Ele focou, porque eu tava esperando por ele. Eu nunca tinha vindo aqui e eu gostei bastante da quadra. Quando eu crescer, eu quero ser igual o Falcão. O Ricardinho e o Mauro, que eles ensinam pra gente o que eles passam pra esses jogadores. A gente também pode ser um jogador igual a eles. Vendo uma criança dessa realizar um sonho, isso pra nós já foi uma coisa muito gratificante. Pra gente, a gente já ganhou a semana aí. No começo, eles estão todo mundo tímido, mas no final tá todo mundo se agarrando, brigando, competindo. Tá sorrindo e é muito, muito gratificante pra nós fazer parte de um projeto, fazer parte de... dar um carinho maior pra essas crianças. E a prática esportiva, ela te abre um mundo enorme de oportunidades. E essa oportunidade que a Magnus está dando para essas crianças não tem preço. A gente sabe da responsabilidade que a gente tem aqui dentro, mas também sabemos que sem alegria, acho que o futsal não é o mesmo sem alegria. Então eu tento transmitir pra, não só para as pessoas, mas sim para o time. Comentei com eles ali para nunca desistir do sonho deles também, né? Tem muitos ali que eu conversando ali dentro de quadra, alguns ali falaram, não, quero ser jogador, outros falaram, quero ser goleiro também. E é o que fica, né? Essa alegria dessa juventude, da molecada, podendo participar desse evento maravilhoso aí com eles. Seria bom se o Dia da Criança acontecesse umas 4-5 vezes por ano, que a gente pudesse ter mais contato com as crianças ao longo da temporada. Seria muito especial. Eu acho que dá uma energia extra para todos nós. Eu tive a minha infância totalmente, essas histórias contadas, jogar bola na rua, empinar pipa, fazer golzinho de tijolo. Na escola, levar potinho de iogurte para jogar bola. Então é a melhor idade que tem, as melhores lembranças que eu tenho da minha vida. De realmente ter vivido uma infância que eu acredito que eu estava treinando e não sabia, né? Então, com certeza, essa idade só me traz boas recordações. Valeu, Marcos!